A tarde dessa segunda-feira, 7 de novembro, foi de seminários para os prefeitos da região sul do país, no evento Novos Gestores da Confederação Nacional de Municípios. Os prefeitos tiveram acesso a dois tipos de palestras, divididos em dois eixos. O primeiro, de desenvolvimento social. O segundo, de desenvolvimento econômico. As áreas de assistência social, educação e saúde compunham o eixo de desenvolvimento social. Nas falas, foi abordado o subfinanciamento do SUS e a defasagem das correções dos valores dos programas de saúde, como estratégias em saúde da família. Agora, como é que fica a parte pedagógica? Como é que é a parte do financiamento? Pessoal, a necessidade de creche é totalmente diferenciada conforme o porte de município, a taxa de urbanização, o percentual de mulheres inseridas no mercado de trabalho, o grau de vulnerabilidade social. Nós, municípios, temos um mínimo constitucional, um piso, no caso, de 15% da nossa receita corrente líquida tem que ser investida, / gasta, em serviços e ações de saúde. O segundo eixo econômico foi de explicações sobre finanças, contabilidade e previdência social. Como é que terreno baldio, no meu município, no centro da minha cidade, pode ter uma alíquota menor do que um imóvel edificado? Terreno baldio não tem função social. Qual é a função social de um terreno baldio? Nenhuma. Terreno tem que ter alíquota alta, várias vezes acima do imóvel edificado.